Fala aí pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E galera, estamos aqui novamente para falarmos sobre o eFootball 2023. Desta vez para discutirmos sobre a versão 2.1.0, a próxima atualização que vai sair no dia 6, tá? Vamos comentar um pouquinho sobre isso. Mas antes, lembrando a todos vocês que começou a pré-venda do FIFA 23 na loja W2 e Games. E deixarei aqui embaixo nos comentários fixados o link para você estar acessando a loja. E utilize também o cupom que está aparecendo na sua tela para você ter um melhor preço na hora da compra. Vamos lá pessoal, como eu falei na introdução deste vídeo, a própria Konami revelou que a próxima atualização versão 2.1.0 chegará em todas as plataformas no dia 6/10, ou seja, a partir do momento que estou postando esse vídeo, falta apenas 3 dias. E essa atualização vai ser alguns ajustes referentes à atualização versão 2.0.0, tá? Inclusive essa atualização 2.0 trouxe inúmeras correções, consertaram por exemplo o kickoff, que quando você marcava um gol ou quando você sofria um gol por exemplo, era muito fácil de você marcar um gol imediatamente logo na saída do meio de campo. Os goleiros foram minimamente consertados, ainda falham um pouquinho, mas foram minimamente consertados. Eu senti uma melhora também em relação aos juízes, mas ainda falta muita margem para melhoras, né? Espero que isso aconteça também na versão 2.1.0. E galera, é o seguinte, queria pontuar algumas coisas aqui que eu gostaria que fossem consertadas e gostaria de ouvir a sua opinião também aqui embaixo nos comentários. A primeira coisa que eu quero comentar aqui com vocês é sobre a inteligência artificial que desliga do nada. Por exemplo, quando você tá com a bola e você é desarmado, o jogador que é desarmado desliga um pouquinho, não chega a ser durante tanto tempo assim, mas é o suficiente para o seu adversário te desarmar e sair tranquilamente de certa forma, né? Você não tem aquela reação imediata quando o jogador perde a bola, e isso é muito frustrante, isso em determinados momentos dá muita raiva, cara. E esse problema já está desde a época de Pro Evolution Soccer, do PlayStation 2 inclusive, né? E no meu ponto de vista é praticamente impossível de corrigir isso, né? Porque não é possível, a não ser que a Konami queira deixar isso mesmo dentro do jogo, né? Mas é uma coisa que atrapalha muito a gameplay. Outra coisa também que quero comentar é sobre os super zagueiros dentro do Dream Team. Posso ser que eu esteja delirando aqui, cara, mas quando você enfrenta, ou até mesmo quando você tem um jogador de defesa muito forte, você facilmente pode ganhar uma disputa no 1x1 contra qualquer jogador. E isso, na minha opinião, tem que ter um equilíbrio maior, mas novamente, possa ser que eu esteja delirando, isso é uma percepção minha, tá? Novamente, comente aqui embaixo nos comentários se você tem essa mesma percepção de super zagueiros dentro do Dream Team. E outra coisa que eu acabei de lembrar, que na versão 2.0, a Konami nerfou alguns dribles, em especial do Neymar, né? Que ele conseguia efetuar vários dribles consecutivos de forma irreal, que foi nerfado muito bem dentro da versão 2.0. Mas esses são os dois principais problemas que eu vejo no eFootball atual, pelo menos que eu me lembre, até porque nas últimas semanas eu joguei muito pouco o game, pelo simples fato de não ter o que fazer dentro do jogo, né? Eu tenho um super time, um time muito bacana, mas não sinto muita vontade de jogar. E com isso eu não percebo tantos outros detalhes que precisam ser consertadas, mas vamos ver o que vai acontecer nessa atualização 2.1.0. E para finalizar, lembrando a todos vocês que vai chegar o lobby de amistosos, mas só poderão ser usados os times do Dream Team. Uma boa notícia e uma má notícia, eu diria, né? Mas enfim, trarei a cobertura dessa atualização no dia 7, o dia posterior da atualização, tá? No mais é isso, pessoal. Agradeço a todos e vejo vocês em uma próxima oportunidade. Valeu, pessoal. Um abraço, hein? Tamo junto. Fui!